Passou rápido, né? Mas você tem aí o conteúdo na playlist para você praticar e com o tempo se desempenhar melhor nos passos. É a prática e o tempo que vai fazer você se soltar mais com o repertório da dança. Bora lá acordar o corpo? Eu trouxe hoje na abertura da nossa aula um solo de percussão, solo de derbak, que é uma percussão árabe. Então, vou mostrar para vocês, a gente aproveita e aquece o corpo já com a tapotagem. O ritmo base chama lufi, lufi ou mofuf, quer dizer enrolado, cíclico. O ritmo é tum, ta, eta, tum, eta, eta, tum, eta, eta, tum, eta, eta. Então, vamos percutir o corpo? Quando você chegar embaixo, aproveita, massageia os pés e alonga os seus joelhos, ok? Tum, ta. E tá tum, e tá, e tá tum, e tá, e tá tum, e tá, e tá. Aqui aproveita a longa. E vamos voltar tapotando atrás. E tum, e tá, e tá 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 tum, e tá, e tá. Aproveita e faça uma tapotagem nos seus braços. E vamos dar aquela preguiçada, inspira, solta o ar, abra bem os seus braços, dedos das mãos, entrelaça as mãos atrás do corpo, espreguiça. Aqui um alongamento básico, se você quiser se alongar mais, prepara mais o corpo, sentir que precisa, vai lá nas primeiras aulas. Vamos alongar um pouquinho a nossa coxa, vamos usar hoje bastante. Leve a sua cintura ao lado. Vamos mais uma vez de cada lado. Solta os ombros. Muito bem. Hoje eu vou mostrar para vocês um passo que é o shimmy. Existem vários tipos de shimmy. O shimmy é a vibração. Então eu vou ficar um pouco de perfil para você entender esse movimento. Vai deixar os pés, né, apoiados inicialmente no chão. Vai dobrar um pouquinho só os joelhos. O shimmy é essa vibração que vocês me viram fazer aí no início da aula. Então, eu dou uma dica. Aquele passo que a gente faz, deslocamento lateral, acelera, acelera, acelera. E deixa a vibração vir dos seus pés, da terra. Lembra lá das origens do nosso ventre? Energia da terra. Deixa chegar até o seu abdômen. Iniciar, você pode soltar um pouquinho o seu calcanhar para liberar as articulações e o movimento fluir dos seus pés até a sua cintura. Então, os shimmies também são conhecidos como tremidos. Existem vários tipos de shimmies. Hoje a gente vai fazer o meio, né? No meio que eu digo, as pernas estão afastadas. Abertura do seu quadril, a gente fica
o epistilo centralizado, vamos chamar assim, e vamos fazer outro que é deslocando o quadril de um lado para o outro. Agora a gente vai sentir isso com uma percussão, para a gente soltar mais o corpo. Vocês viram que para finalizar o shimmy, eu fiz umas marcações de quadril. Já fizemos aqui, né? A marcação lateral. Fizemos com o ombro também. Mas eu vou ensinar para vocês outros tipos de acentuação que vai combinar o seu corpo com a percussão. Então, nós vamos imaginar que temos dois fiozinhos aqui na crista ilíaca, esses ossinhos aqui do quadril. Deixa os seus pés afastados na abertura do seu quadril e você vai trazer esses fiozinhos para frente e para cima e solta. Solte suave para não forçar as suas costas. Então, tirar de perfil. Traga os fiozinhos para frente e para cima e relaxe. Para frente e relaxe. Dobre um pouco os joelhos, bem pouquinho, não precisa ser muito. Para cima, para frente e solte. Você pode deixar as mãos ao lado, a mão na cintura, uma mão no rosto. Várias posturas de braços e mãos. Agora, vamos imaginar um fiozinho aqui no final desse osso grande, que é o externo, que quando abre as costelas, você vai puxar esse fiozinho para cima e soltar, para cima e soltar, e suba e desça. Tirar de perfil também para você entender, porque agora a ideia é separar o tronco do quadril. Quando você mexe o tronco, não mexe o quadril. Quando mexe o quadril, não mexe o tronco. Olha o desafio. Então. Imagina o fiozinho para cima e solte. Para facilitar, pode deixar as mãos ao lado do seu quadril, que é uma maneira de estabilizar o quadril. Dobra um pouco os joelhos. Que eu apresentei para vocês, o solo de Terbach, ele era composto de 3 vezes o ritmo luff e o final uma acentuação. Então, quando eu falei do tum e do tac, é para mostrar essa diferença do ritmo. Então, vou trazer o pandeiro novamente. Este solo que eu mostrei, ele vinha desta forma, o luff e o final com essa marcação. Então, 3 vezes o luff. Olha só, vou fazer com o meu corpo, porque o próprio figurino já é um instrumento. Então, tum, ta, ta, tum, ta, ta, tum, ta, ta, tum, tum, ta. Tum, ta, ta, tum, ta, ta, tum, ta, ta, tum, tum, ta. Tum, ta, ta, tum, ta, ta, tum, ta, ta, tum, tum, ta. Tum, tum, ta. Você pode treinar assim. É uma outra forma de marcar este solo. Vamos fazer uma sequência mesclando os movimentos agora com música? Vem comigo. Dançando solos de percussão, de Debussy, mas afinal, o que é esse tal de Debussy?
O verbaque é este instrumento de percussão. Existem vários modelos, de barro com pele de animal, derbaque, darbuca, dumbeque, tábua no Egito. Este é um derbaque com o corpo de alumínio, revestido, né, decorado, com a pele de nylon. Então, a dançarina, quando ela vai fazer o solo de derbaque, ela espelha no corpo os sons desse instrumento. Como a gente fez agora há pouco, né? O chime com as batidas. Existem padrões rítmicos. Ou ela faz isso de improviso, ou ela ensaia uma coreografia com um derbaquista ou com vários percussionistas. Mas também ela pode dançar o solo de percussão levando o pandeiro que eu já mostrei aqui. Então, por exemplo, na hora do chime, e ela pode fazer a batida para fazer um chame. O pandeiro também pode ser usado para fazer um chame. Por exemplo, agora eu vou mostrar um outro movimento que pode ser feito tanto de forma lenta como no solo de percussão. A gente vai começar com esse movimento de modo lento. Então, nós vamos fazer um círculo com esse pontinho que a gente estava imaginando no movimento anterior, só que agora no nível horizontal, como se fosse um círculo no chão, tá? Então, você vai segurar o quadril e vai fazer um círculo com o seu tronco. Da mesma maneira, se quiser dobrar um pouco os joelhos, para o seu quadril ficar estabilizado, você vai fazer um círculo. Um lado e o outro. Então, este pontinho vem primeiro do que os seus ombros, né? Pode acontecer de você querer levar primeiro o ombro, mas o ponto vem primeiro, esse pontinho referência. O círculo que fizemos com o quadril, que já praticamos, é no mesmo sentido que estamos fazendo esse com o tronco. Agora eu vou propor um desafio. Fizemos também anteriormente um círculo com o quadril. Um quadril e outro ao rosto. De trás para frente. Hoje nós vamos fazer com o tronco. É o quadril. Pode fluir como uma onda, quadril, tronco, como uma espiral. Quadril, tronco, quadril, tronco. Vamos experimentar com música? Primeiro devagar. Que fizemos estava no ritmo Shiftatali, que também tem outro nome, Wahat
o nós, que em árabe significa um e meio. Shiftatali, o ar do nós. Vou apresentar para vocês o ritmo. Veja que o snuj não tem diferença de som grave e agudo. Então nós vamos cantar dum e tac. Já já vou explicar por quê. Dum, ta, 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 dum, dum, ta. Dum, ta, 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 dum, dum, ta. Agora vou mostrar no derbaque. Então o derbaque, que é esse instrumento que eu apresentei para vocês, tem o som grave no centro da pele, né? E o agudo na beirada, né? Na borda. Então agora, para a gente revisar os ritmos que a gente viu até agora, eu vou organizar numa ordem, porque depois eu quero fazer uma proposta, acho que vocês vão gostar, uma proposta irresistível. Então, dançamos na nossa coreografia mais marcada, fizemos as aulas anteriores, o Matsum. E o ritmo que vimos hoje no solo de percussão, Lufi ou Mofufi. Que no padrão, né, da percussão, do solo de percussão, são três Lufis e o final com a marcação. Vou convidar você a fazer uma sequência unindo os três momentos, a parte lenta, a parte mais ritmada que já fizemos antes, incluindo passos novos e o final com solo de derbaque. Gente, vou ficando por aqui. Nos vemos na próxima aula. Até lá!